E no Tamo Junto no Treino, vamos saber mais sobre os benefícios da capoeira para o corpo e mente. A capoeira é mais que um esporte, é um misto de luta, arte, dança, ritmos e música. Em uma roda cheia de gingado, ao som do berimbau, presente na cultura brasileira desde o século XVI. Foi criada pelos povos escravizados como forma de defesa e resistência. A nossa repórter Josi Neves foi visitar um grupo de capoeira, entrou na roda e jogou junto. Vamos ver como é que foi essa experiência? Vocês podem perceber, eu já estou aqui no gingado, porque hoje a gente tem capoeira no Tamo Junto no Treino. Enquanto o pessoal alonga ali, a gente vai conversar com o mestre Paulinho Velho para explicar para a gente os benefícios dessa arte, desse esporte, dessa luta. Exatamente, Josi. Para nós da Badá Capoeira, a capoeira é uma arte. Mas ela é uma arte, assim, ampla e plural. Ela é ampla exatamente porque ela reúne diversas expressões da cultura humana. A cultura da dança, a cultura da luta, a cultura corporal, a cultura musical e a cultura também da oralidade, de contar a história do nosso povo, os hábitos do nosso povo. A capoeira, ela não é só uma atividade corporal, ela também é uma atividade emocional junto, porque a parte musical dela é muito forte. Essa parte corporal dos gestos, que é o que mais também cria um impacto na observação das pessoas, ela reúne uma diversidade muito grande de movimentos, que vai exigir força, coordenação, equilíbrio, agilidade, porque você realiza movimentos numa posição anatômica, né, normal, mas também você faz movimentos girados, rodados, de cabeça para baixo. Isso provoca um estímulo muito grande para a produção de substâncias corporais benéficas. Todos esses movimentos corporais da capoeira, eles estimulam a produção de neurotransmissores, que são hormônios que vão, como a endorfina, a serotonina, a dopamina, são substâncias que possibilitam as sinapses neurológicas, digamos assim, os fisiologistas podem até falar com mais propriedade do que eu, mas estimula o cérebro a estar sempre em atividade. Então a capoeira, você realiza todos esses movimentos, como eu acabei de falar, que exige força, equilíbrio, agilidade, mas numa interação com o outro. Então você tem que estar constantemente estimulando o cérebro. Ela é uma produção afro-brasileira, porque ela foi construída no Brasil, mas ela é uma arte extremamente rica, porque além de todos esses benefícios para a saúde, ela é politicamente correta no sentido de que ela tem uma bandeira, a igualdade, a liberdade, a oportunidade igual para as pessoas, porque ela nasceu assim com esse objetivo. Aqui desenvolvemos um processo educacional e de ensino da capoeira que respeita os limites das pessoas. Então, tanto criança como jovens, adolescentes, qualquer pessoa que tenha até limitações físicas até, podem estar praticando capoeira. Aliás, devem praticar capoeira. Mas aí nós preparamos aqui um presentinho para você, que eu sei que você gosta também de uma gingada. É, eu já joguei. Vamos ver se eu ainda lembro pelo menos como é que faz a ginga. Sim, você vai ver como não esquece. A capoeira, depois que ela adentra o nosso espírito, ela nunca mais sai. Olha aí, que legal. Então, gente, ó, tô indo vestir agora o meu abadá e vou tentar pelo menos gingar. Vamos lá.